Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Bom, no vídeo de hoje eu resolvi compartilhar com vocês alguns shampoos e condicionadores, tá? Que são liberados, ou seja, quem faz a prática de no poo ou low poo, certo? Que é produtos liberados de parafina, parabenos, petrolato, entre outros componentes, tá? Se você gosta de vídeos como esse, por favor, para me ajudar, se inscreva aqui no canal, ative o sininho que são as notificações. Sempre que eu postar alguma novidade daqui, você recebe daí. É isso? Bora pro vídeo. Bom, pessoal, então vamos lá. Eu vou começar, prometo ser breve, mostrar para vocês os produtinhos e o porquê eu gostei bastante. Porque não basta ser somente liberado, eles têm que ser bons produtos também, certo? Eu selecionei alguns aqui que são os meus preferidos. Não sou praticante de no poo, low poo, porém a maioria dos produtos que eu uso sim são liberados, tá? Eu ainda tô nessa transição de conseguir usar todos os produtos que sejam liberados. Alguns eu preciso testar aqui, então eu acabo barrando um pouquinho essa parte, tá bom? Mas, enfim, todos os produtos foram testados, aprovados e tudo mais, tá? Ó, eu gosto bastante desse vinagre de maçã, tá vendo aqui, ó, tá escrito liberado. Não tem sulfato, petrolato, silicone, óleo mineral, parafina, parabenos. É um produto que vem como liberado mesmo, é 100% vegano. E esse é de vinagre de maçã. O ponto auge desse produto aqui, na minha visão, além, lógico, de ele condicionar bem, de ele lavar bem, ser um bom shampoo e bom condicionador, é o cheiro. Eu acho que ele tem um cheirinho, assim, maravilhoso de maçã, mas não é aquele cheiro, na minha visão, na minha opinião, enjoativo, sabe? Ele é um cheiro, assim, maravilhoso, bem suave, mas marcante. Eu gosto bastante dele. Eu sempre comentei aqui com vocês, quando eu usava e ia pra faculdade, sempre tinha alguma amiga que comentava, né, que eu, ah, hoje você usou esse shampoo, hoje você usou esse condicionador, porque não tem como, o cheirinho ele fica e é muito gostoso. Então, essa é a minha indicação para quem é apegada a cheirinho, tá? A minha segunda indicação para vocês é esse daqui da Maria Natureza, tá? Também é um produto liberado. Eu acredito que todos da linha Maria Natureza é produto liberado. Olha só aqui a marcazinha de produto liberado, tá? Ele não tem conservante, óleo mineral, silicone, petrolato, parabenos, parafina, sulfato, nem sal. É águas de marinha, águas de rosa e tecnologia micelar. Esse produto aqui eu já indico para aqueles dias que você sente que o seu cabelo precisa de uma limpezinha extra, sabe? Eu não senti uma ação muito condicionante dele, pelo que eu me recordo, mas a ação de limpeza dele, sim. E ele também é um produto cheiroso e bota cheiroso nisso, ele é bem cheiroso mesmo. Ele tem um cheiro de limpeza, assim, com rosas, maravilhoso, gente. Mas eu indico mais para quem quer aquela limpezinha boa, assim, bem boa no couro cabeludo, tá? E olha só, a água de rosas é uma hidratação e regeneração natural do couro cabeludo. E a micelar purifica e remove oleosidade e impurezas, proporcionando uma hidratação equilibrada sem ressecar os fios. Por isso que eu estou falando da limpeza, que foi o que eu realmente senti, tá? Bem assim, no couro cabeludo e nos fios mesmo. Terceira indicação é estes daqui, opa, também da linha Maria Natureza, tá? Porém, esse aqui é o Festival de Flores. Gente, primeiro, que o creme desse aqui eu achei, assim, o mais cheiroso que eu já tive na minha vida. E o shampoo e condicionador não fica atrás, eles são bem cheirosos mesmo. Mas uma coisa que eu notei bastante foi realmente o brilho. E outra coisa, que o condicionador, que inclusive este aqui está quase acabando, já o shampoo está cheio, o condicionador, sabe quando você passa um condicionador que deixa o seu cabelo mais emoliente, mais molinho, que você consegue desembaraçar com mais facilidade debaixo do chuveiro? Pois é, eu senti nesse condicionador aqui, viu? Aqui ele fala sobre brilho e tudo mais, e sim, ele até traz um brilho, mas o que mais me chamou a atenção foi o olfato do condicionador deixar o cabelo bem molinho. E, como todos que eu estou apresentando, tem essa faixinha aqui
de liberado, tá? E assim como o outro, não tem conservante, óleo mineral, petrolato, parabenos, parafina, sal, nem nada desse tipo, tá certo? Olha só. Kitzinho Mara. O quarto produtinho de shampoo e condicionador são esses daqui, ó. Esses aqui também, Maria Natureza, são óleos milenares. Eu gosto bastante da linha Maria Natureza porque todos são liberados, então não tem como muito você errar. Você vai pelo aquilo que você deseja, se é brilho, se é maciez, se é hidratação, se é tudo de uma vez, enfim, pelo cheirinho. Então não tem muito erro, tá? E todas têm tecnologia anti-poluição, que é 360, viu? 360, e todos são liberados. Então são maravilhosos. Por isso que eu tô apresentando aqui para vocês, tá? Esses são de óleos milenares, ou seja, tem argan, âmila e nem. Acho que é assim que se pronuncia. O que eu posso dizer para vocês é que esses produtos aqui eu gostei bastante. Ele atua mais na parte de reparação. Então, quando eu estou fazendo reparação no meu cabelo, na etapa do cronograma, embora eu não siga muito cronograma, mas quando eu estou no cronograma capilar e esteja na etapa reparação, reconstrução, eu uso esse daqui e eu digo para vocês que é um belo de um complemento, viu? Realmente eles ajudam bastante a deixar o cabelo bem reparado, tal, complementa totalmente essa etapa. Então, se você está procurando um shampoo de reconstrução, de reparação e um condicionador, eu indico esse daqui de óleos milenares. E por tá? último, mas não menos importante, nunca mais menos importante, é esse aqui também da linha Maria Natureza, também liberado, também que tá com a tecnologia todas, que é esse aqui de poder da castanha. Esse aqui é interessantíssimo, gente. Ele tem amêndoa, karité, macadâmia. É para todos os tipos de cabelo, inclusive. E o que eu senti bastante dele foi a hidratação, tá? Tanto do shampoo, não é aquele shampoo que resseca o cabelo, tanto como o condicionador. Eu achei assim maravilhoso. E ele aqui, ele promete uma nutrição extraordinária, né? Então, talvez por isso mesmo que eu tenha sentido aquela hidratação, aquela coisa que o cabelo suga, assim, as energias do produto. E acaba fazendo com que o seu cabelo fique maravilhoso, de verdade. Porque normalmente, eu vou ser sincera com vocês, o shampoo e condicionador é algo que você sente na hora ali, se ele tá limpando legal, se ele não tá ressecando seu cabelo e tudo mais. São poucos os produtos que depois que eu sinto que realmente ele fez uma grande diferença no meu cabelo. E esse aqui eu senti isso, que tipo, foi ele que fez alguma coisa no meu cabelo, sabe? Não é o creme de pentear que tá mascarando, não é nada disso. Eu senti realmente, principalmente no condicionador, que inclusive está acabando, principalmente do condicionador. Então, ele é para cabelos ressecados e desnutridos. E olha só, ele nutre e desembaraça facinho. Realmente, como eu falei para vocês, você sente aquela textura do cabelo ficar mais emoliente. E aí você consegue desembaraçar muito mais fácil, tá? E aqui também uma limpeza super legalzinha, assim. Não é aquele shampoo que eu, como passei, ah, sabe, que resseca o cabelo, mas limpa até sua alma. Não. Ele limpa legalzinho, não é um shampoo que parece que você tá arrancando tudo. Ele limpa legal, mas ele tem mais um poder, me parece, hidratante, assim, na hora de lavar, tá? Esse aqui, poder das castanhas. Gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, curte, comenta, compartilha, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!